Atenção de Deus em nome do povo de Panamirim. Dou por aberta a sessão. Convido o vereador Pinho de Ambrosio para a segunda secretaria e convido a vereadora Nilda para fazer a leitura bíblica. Salmo 90. Senhor, tu tens sido nosso refúgio de geração em geração. Mesmo de eternidade a eternidade, tu és Deus. Versículo 1 e 2. Passando a leitura da ata pelo segundo secretário Pinho de Ambrosio. Bom dia a todos. Ata da 91ª sessão ordinária do segundo período legislativo realizado aos 11 dias do mês de setembro do ano de 2018. Às 10 horas, no plenário do Dr. Mário Medeiros. O senhor presidente Irani Guedes de Medeiros, ladeado pelo primeiro secretário interino Raimundo Anilda da Silva Cruz, do segundo secretário Rogério César Santiago, além dos demais edis, Ana Michele, Fativan Alves, Hamilton Rademacht, Ítalo de Brito, Jeová Alves, Leonardo Lima, Maurício Ferreira, Paulo Barbosa, Ralessa Clediane, Vandilma Maria, Doutor Yuri, ausentes os vereadores Antônio Tiago, Carlos Alberto da Silva, Gustavo Negócio e Manuel Diniz. O senhor presidente, sob a proteção de Deus e em nome do povo de Parnamirim, deu por aberta a sessão ordinária convidando o vereador Leonardo Lima da Costa para fazer a leitura da mensagem bíblica, lida no primeiro capítulo do versículo 29 do livro de São João. A ata da 37ª sessão ordinária foi lida e aprovada por unanimidade dos presentes. O expediente do dia constou de moção de congratulação 07, de autoria do vereador Gustavo Negócio, moção de pesar 022, de autoria do vereador Irani Guedes, indicação 844, de autoria do vereador Gustavo Negócio. Indicação 852 e 853, de autoria do vereador Leonardo Lima. Indicação 854 e 855, de autoria do vereador Irani Guedes. O presidente Irani Guedes Medeiros relatou sobre a moção de pesar à família do ex-vereador Antônio Gerônimo Freire. Expressou as características marcantes do mesmo, bem como seu amor pelo futebol e sua religiosidade, e logo em seguida deixou registradas sinceras condolências à família pela irreparável perda do senhor Antônio Jerônimo. Não havendo nenhum vereador a ocupar a tribuna em nenhuma matéria deliberal, o senhor presidente Irani Guedes Medeiros deu por encerrada a sessão ordinária, convocando outra para o dia seguinte, em horário regimental, e para constar, Rogério César Santiago, segundo secretário, fez lavar a presente ata, que após lida e aprovada será assinada pelos membros da mesa diretora. Plenário do Dr. Mário Medeiros, dia 11 de setembro de 2018. Presidente Irani Guedes Medeiros, primeira secretária interina Raimunda Nilda, primeiro secretário Rogério César Santiago. Lida a ata, senhor presidente. Ata em discussão. Ata em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Ata aprovada. Passamos à leitura do expediente pelo primeiro secretário Gustavo Negócio. Bom dia a todos. O expediente do dia hoje consta com projeto de lei, projeto de resoluções e indicações. Fazendo a verificação do coro, presente no plenário as vereadoras Fativan, Nilda e Vandilma, e os vereadores Diniz, Jeová, Paulão, Binho e Maurício. Indicações.
E também chegando para o plenário também o vereador doutor Yuri. Indicação 873/2018. Vereadora Nilda indica ao Poder Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Limpeza Urbana, que une esforços para realizar um mutirão de limpeza no bairro do Parque de Exposição 1. Indicação número 875/2018. Vereador Irani Guedes indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Educação e Cultura, a reiteração da indicação número 1389/2017, na qual este vereador solicita a implantação de uma escola parque em nosso município, a exemplo de outras cidades que implantaram e obtêm resultados relevantes. Indicação número 890/2018, vereador Irani Guedes indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Obras Públicas, a solicitação da implantação de um ponto de ônibus na Avenida Piloto Pereira Tim, de fronte a Fragoso Rações, no bairro Vale do Sol. Ainda teve a propaganda do Fragoso Rações. Projeto de lei número 16/2018 autoriza o Poder Executivo a implantar a faixa elevada para pedestres nas instituições de ensino do município de Parramirim e da outras providências. Autora, vereadora Ralissa, que está, faz presente no plenário. Projeto de resolução número 22/2018 modifica e acrescenta dispositivo na resolução número 2. De 18 de abril de 2018. Autora, vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Também para constar a presença do plenário, vereadora Ralissa e vereador Léo Lima. Lido o expediente, senhor presidente. Bom dia a todos e a todas. Na sessão de hoje a gente tem só a vereadora Vandilma inscrita para fazer uso da palavra, a qual convido para usar a tribuna. População de Parnamirim que nos assiste pela Live TV, pela TV Câmara, um bom dia novamente a todos e a todas. Primeiramente, eu não poderia aqui deixar de enaltecer a nossa sessão solene de hoje de manhã, onde estivemos com a presença maciça de representantes de 45 escolas municipais, de uma festa dinâmica, contemplando aí, portanto, o Setembro Cidadão, visando que o município de Parnamirim, há 3 anos, que abraça essa causa. Então, é um reconhecimento de nossa parte, enquanto representante do povo, principalmente às crianças, aos jovens, aos professores, aos gestores, à Secretaria de Educação, que aqui nesta manhã se fizeram presentes, e foi uma linda solenidade. Então, meu obrigado a todos e a todas que compareceram à nossa sessão nesta manhã de hoje. Eu uso essa tribuna neste momento para fazer um convite, reforçar um convite aos vereadores que todos já receberam e também à população de Parnamirim que nos assiste neste momento. Acredito que é comum se ouvir falar, tivemos leis, inclusive, aqui já aprovada da vereadora Nilda, tem uma outra de nossa autoria que faz a complementação e que trata sobre uma problemática, uma situação de saúde que vem se elevando o índice bastante nos últimos anos, principalmente no Brasil.
E aí a gente trata da questão do Setembro Amarelo, quebrando o silêncio. Falar sobre o suicídio, tanto principalmente na adolescência. E aqui, em nome dessa vereadora que vos fala e do vereador Binho de Ambrósio, que juntos iremos amanhã, às 14h30, discutirmos esta temática. Então, nós vamos ter uma participação de igrejas, principalmente da Igreja Adventista do Sétimo Dia, que foi quem nos procurou, que eles estão fazendo um trabalho de prevenção na igreja deles e que pediram, se fosse possível, expandir na casa do povo uma problemática que hoje, infelizmente, vem atingindo muitos adolescentes. Só para se ter ideia, a depressão que hoje está atingindo boa parte de nossos adolescentes, a Organização Mundial de Saúde já vem fazendo um alerta e somente este ano já comprovou que nos últimos 6 a 12 anos foram diagnosticadas crianças e adolescentes com depressão, que saltou de 4,5% para 8% na última década, o que se comprova, se constata que é um número crescente. Então, nada mais justo e importante que amanhã nós possamos trazer esse debate como uma proposta de discutir o assunto e criar mecanismo que possa combater uma situação que hoje aí está tirando a vida de muitas crianças. Uma parte, vereadora Vandilma. Eu concedo a parte, vereadora Fativã Alves. Obrigada pela parte, vereadora Vandilma. A senhora trouxe um tema de extrema relevância para a cidade de Parnamirim, para o povo de Parnamirim. Mas eu tenho um questionamento a fazer, né? Nós sabemos que existe um índice muito grande, né, de depressão, de suicídio, até aqui no Rio Grande do Norte inteiro, mas em especial na nossa cidade de Parnamirim. Infelizmente, são casos comprovados. Mas o questionamento que eu quero fazer é o seguinte. Existe o mês de setembro, né, combate ao suicídio, à depressão, a tratamentos. E o que é que a gestão está fazendo para evitar esses casos? Porque o que a gente tem visto é que dia de marcação para psicólogo e psiquiatras dentro da cidade de Parnamirim é um verdadeiro inferno, vereadora Vandilma. Não existe o cuidado necessário para essas pessoas que estão precisando desse atendimento. E quando se consegue marcar essa consulta com muito sacrifício, ainda tem a questão dos medicamentos que, infelizmente, não tem para serem distribuídos. Então, fica o grande questionamento. Que cuidado é esse que essa gestão está tendo com essas pessoas que necessitam de verdade desse tratamento? Então, é um clamor, né, que a vereadora Fativã Alves está fazendo junto à sua causa, para que isso seja realmente resolvido. Não dá mais, o povo tem sofrido muito, vereadora Vandilma. E tudo que tem acontecido na cidade de Parnamirim só tem aumentado esses casos de depressão, né? A falta de consultas, a falta de creches, a falta de trabalho, a falta de respeito com o ser humano na cidade de Parnamirim está aumentando a cada dia mais. Então, eu acho que é um clamor da sociedade para essa gestão que abram os olhos. O povo está realmente cansado de sofrer. Obrigada pela parte. Eu que agradeço, vereadora, pela sua contribuição, né, na nossa fala, e acredito muito que os encaminhamentos que serão propostos, inclusive por Vossa Excelência amanhã à tarde nessa audiência, será de grande valia. Nós sabemos que o município
pelo menos eu recebi, acredito que os demais vereadores receberam, a título de orientação que fizeram sobre a questão do setembro amarelo. Mas ratifico aqui a sua fala, a vossa fala. É preciso sim ter esse olhar diferenciado, principalmente com quem precisa tomar medicação controlada, como nós dissemos. São pessoas que precisam de um acompanhamento psicológico, precisa de ajuda, diferentemente de outras doenças que todas precisam. Mas essa, de forma muito efetiva, se constata, infelizmente, óbito de algumas pessoas. E é comum, e a vereadora Nilda sabe, que estava no seio de uma escola até pouco tempo, sabe como hoje os nossos adolescentes estão, infelizmente, sendo vitimadas pela depressão e estão tomando outros rumos. Penso que esse é um momento oportuno de nos reunirmos aqui, de tirar também encaminhamentos, não ficar apenas a fala pela fala. Nós ouvimos aqui, enquanto vereadores, eu e o vereador Binho, ouvimos atentamente o clamor de uma igreja que está dizendo assim: socorro, traz à casa do povo essa discussão para que nós possamos tomar atitudes, encaminhamentos e ser a melhor forma parte, senhora vereadora, possível de tentar combater isso. Recentemente, eu vivenciei muito de perto uma situação de uma adolescente aqui no município. A própria Secretaria de Educação criou um núcleo psicossocial na nossa época, justamente para atendimento. Mas como o próprio nome da audiência já diz assim, quebrando o silêncio, é muito difícil, às vezes, para o próprio adolescente se colocar nessa condição de assumir, como também para os familiares e para até os próprios profissionais. Então, nós precisamos quebrar esse silêncio. Concedida a parte ao vereador Dr. Yuri. Eu queria compartilhar da minha alegria de solidarizar, vereadora, pela iniciativa de Vossa Excelência e do vereador Binho, em dizer de uma temática extremamente importante, que é a questão do suicídio. As pessoas entram em depressão por componente genético, por experiências vividas ao longo da vida, mas não tem depressão quem pede para ter. Depressão não bate na porta, nem pede licença, nem dá bom dia, nem dá boa tarde. É uma doença que vitima pobres e ricos, negros e brancos, doutores e doutoras. Inclusive, eu quero ressaltar aqui que eu perdi um amigo meu de turma, médico, que num momento de desespero e já depois de uma luta de anos e anos tentando vencer a doença, encontrou no suicídio a forma de amenizar seu profundo sofrimento. E recentemente tivemos em Natal o suicídio de uma outra colega, também médica. Então, mostrando para as pessoas que a depressão, ela não escolhe profissão, credo ou condição socioeconômica. É uma doença realmente do século, é uma questão de saúde pública, e o município de Parnamirim não deve se ausentar da luta, né, contra a depressão e contra o suicídio. E eu concordo, excelentíssima vereadora professora Fativan, que tratar de depressão com apoio psicossocial, com psicólogos, com a ajuda de psiquiatras, tudo isso é relevante. Mas a doença, na sua essência, é uma doença de neurotransmissores cerebrais. Ela precisa e padece de medicamentos num número muito grande de casos. E a falta do medicamento pode comprometer todo um tratamento. Então, eu me comprometo a pedir respostas ao Executivo de como está, e prometo trazer em uma outra audiência de como está a questão, viu, presidente, excelentíssimo vereador Irani Guedes. Eu acho que, por se tratar de uma questão de saúde pública, Vossa Excelência e eu, como correligionários e atuantes na saúde há tanto tempo, a gente tem um compromisso com a sociedade de Parnamirim e ao povo que padece dessa doença, que tanto mutila famílias. Você ter um suicídio na família é uma marca
que traz consequências para as gerações futuras dessa família. Eu tive o privilégio de participar de uma iniciativa muito bonita promovida por uma educadora física que encontrou na atividade física que ela faz em diversos municípios do Rio Grande do Norte aquela vontade de trazer vida e de trazer saúde para as pessoas. Eu agora não me recordo o nome dela, mas ela é bem conhecida. E aos 3 anos de idade, ela perdeu o pai vítima de suicídio. Isso aí trouxe consequências e ela fez um movimento extremamente, eu diria, oportuno. Foi lá no Forte dos Reis Magos, inclusive teve a participação de remadores do Clube de Remos, de Remo lá de Natal, teve participação de cantores. Foi um momento ímpar, num dia de domingo, um sol belíssimo, e houve um helicóptero sobrevoando o movimento e despejando pétalas de rosa. E foi um momento realmente, o lugar não poderia ser mais propício, ali era natureza viva, e era mostrando que a vida é bela, mas a gente precisa ajudar e se solidarizar com essas pessoas, e eu aqui parabenizo a iniciativa e me prontifico a ficar participante desse processo. De, inclusive, fiscalizar, vereadora Fativan, realmente para que não haja a falta desses medicamentos. Não se trata de depressão dizendo que a vida é bela, não se trata de depressão batendo nas costas e dizendo que você é amigo e que está ao lado. É uma doença que às vezes é muito mais forte do que tudo isso. E se não tiver uma ajuda medicamentosa e profissional, realmente os resultados podem ser desastrosos. E esse movimento que houve, ela foi uma iniciativa e foi na Ponte Newton Navarro, por lá ser o registro de um local onde muitas vezes algumas pessoas encontram a solução dos seus problemas pulando dela. Então, era um movimento para resgate à vida e para resgate o sentido de viver e da felicidade. Então queria parabenizar a iniciativa e dizer que estou à disposição para participar no que for possível. Muito obrigado. Nós que agradecemos essa participação valiosa do vereador Dr. Yuri, principalmente por ser da área e por compreender que a vida ela é tudo. Gente, o que a vereadora Fativan colocou aqui é muito sério. E ela é muito grave. Ontem eu recebi uma ligação de uma aluna da nossa cidade. E ela dizia assim: eu estou tendo muitas convulsões e a minha família não está tendo condições de comprar a minha medicação. Seria possível a senhora me ajudar? Eu estou indo hoje deixar a medicação na casa dela, porque ela já mandou deixar a receita. Agora, acredito que isso sim é uma responsabilidade, não nossa, mas é uma responsabilidade sim do governo de atender essas pessoas que realmente precisam. Nós sabemos que alguém que convulsiona é alguém que precisa estar com um tratamento de fato efetivo e perene, até que o tratamento seja concluído. Então, por tudo que foi dito aqui, pela minha fala, pela fala dos vereadores que a partilharam, por todos os vereadores que compreendem, entendem que saúde é prioridade, então é por isso, pela relevância da temática, que eu faço o convite a toda a população de Parnamirim, especialmente aos edis desta casa. Vamos quebrar esse silêncio, vamos trazer à tona uma situação que hoje está ceifando vidas e cada um coloque o caso em si. Quando se perde alguém da família, quando se perde um amigo querido, quando se perde alguém que nós poderíamos certamente estarmos alavancando situações e reivindicando para que essas vidas não sejam ceifadas. Muito obrigada e um bom dia. Como não tem nenhum vereador mais escrito para fazer uso da palavra, registrar em plenário a presença do vereador Rogério Santiago,
e não tem nenhuma matéria deliberada ou para encerrar a sessão, convidando outra para amanhã às 10 horas da manhã. Bom dia.